Gilberto Berno aí abrindo, ó, a mega estrutura e finalizando aí. Aí, ó, F250 Branca de Neve, mostrando como se abre sua estrutura. Dá um close nela aí, ó. É isso aí, galera. Daqui um pouco, Roberto bota pra torar. Valeu, até mais. Me pareceu meio arrogante. Está insinuando que você é muito mais forte que eu? É, eu sou mais forte que você. Mais forte que você. Tu vai fazer o que você vai fazer. Tu vai fazer o que você vai fazer.
sucesso.